Estamos aqui com as historiadoras Heloísa Stalin e Lilia Schwartz. Vamos falar aqui logo mais da primeira noite do Liter Cultura sobre o livro Brasil, uma biografia. Bem-vindos a Curitiba. Obrigada. Gostaria de perguntar, em primeiro lugar, como é que foi a divisão de trabalho de vocês na composição desse livro, né? Como é que foi a pesquisa, de uma maneira geral, claro. Não espero que vocês expliquem exatamente tudo, mas como é que foi a divisão de trabalho entre vocês? Bom, cada uma tem uma especialidade, né? E nós já trabalhávamos juntas há muito tempo. Então, nós começamos fazendo uma grande divisão dos capítulos que a gente acabamos respeitando, né, Heloísa? É. E aí, uma escrevia, aí passava para a outra cacetava, aí voltava. Aí, depois que nós já tínhamos batido bastante uma na outra, tivemos dois editores que também surraram mesmo, né? O Luiz Schwartz e o Otávio Marques da Costa. Que foi macetado também, depois virou o casaco aí. É, tipo, aí virou o casaco. Esse aqui é a prova, né? Essa é a prova. Eu vim a Curitiba viva. Coberta de erros. Exclusiva. Do livro. Prova viva. Coberta dos erros do livro, que né? Legal. Sim, a gente tem aqui no Brasil, a gente tem uma tradição, claro, de livros, isso desde desses grandes intelectuais que a gente teve no começo do século XX, que tentam explicar o Brasil de certa forma. Sérgio Buarque de Holanda, Cabeça do Brasileiro, todas essas coisas. O livro de vocês, ele tenta fazer uma continuação a esse pensamento ou fazer uma outra abordagem? Olha, para mim, acho que nós não temos essa veleidade. Imagina, Sérgio Buarque é o autor mais citado, ele é a nossa referência, a nossa bibliografia. O que nós nos inspiramos, mas imagina continuar, nos inspiramos no sentido de que, isso, por mais que a gente tenha optado por fazer um estilo narrativo, né? Os capítulos são sempre interpretativos, mas, enfim, a imensidão do Sérgio Buarque de Holanda, só se eu tivesse tomado algumas caipirinhas aqui antes de falar contigo. Esses grandes intelectuais, assim, também a gente não pode competir com eles. A gente que é jornalista, lá, que o Euclides da Cunha, que era o cara que era jornalista, né? O cara analisava só. Pensa bem. O cara fazia história. Veja a pergunta que você fez. Você ia gostar de eu fazer uma pergunta para você assim? E aí, você acha que você está continuando os sertões do Euclides da Cunha quando você escreve essa grande reportagem assim, sobre o Contestado? Eu estou fazendo isso mesmo. Eu acho que o Euclides deve muito à minha pessoa também. Com relação ao tema mesmo do livro, assim, a questão do pensamento republicanista, digamos, do brasileiro, numa avaliação, assim, o que faz essa peculiaridade da mentalidade do brasileiro ser tão avessa a esse espírito de república que a gente tem hoje, nas pesquisas que vocês fizeram? Eu acho que não é a nossa mentalidade que é avessa. Eu acho que tem uma série, né? O livro vai mostrar uma série de fatores ligados, por exemplo, à dificuldade do reconhecimento dos direitos, à existência do patrimonialismo, a um longo período de dominação oligárquica, que vão dificultar a formação de uma cultura política do republicanismo. Né? Assim, que isso significa? Que nós precisamos exercitar os valores do mundo público no nosso cotidiano. Uhum. Né? Então, de um lado, eu acho que isso tem a ver. De outro lado, o brasileiro, aí sim, né? O Sérgio Buarque de Holanda diria para a gente que o brasileiro tem essa tendência não só de querer ser o outro, se ver no outro, né? Que é o bovarismo, né? E essa tendência de as coisas estão fora dele. Né? Então, o outro é racista, não eu. O outro é corrupto, não eu. Né? Isso dificulta a formação dessa cultura. E a terceira coisa, também pensando no Sérgio Buarque, é o fato de que nós temos uma sociedade, um homem cordial, no sentido de que você valoriza muito os afetos e as peculiaridades da vida privada, mas você tem pouca ou nenhuma reconhecimento da sua capacidade de ir para a esfera pública. E essa dificuldade de lidar com o público, por quê? Porque na hora que você lida com o público, você pressupõe a igualdade, né? E essa é a dificuldade do homem cordial. O homem cordial, ele é melhor,
Né? Ele é único. Então, essas características explicam a dificuldade da gente construir uma cultura do republicanismo no Brasil, que eu espero que a gente vá construir. Agora, isso não é uma exclusividade do Brasil. Não. Mas acho que também tem uma novidade, né? Que eu penso que talvez o que o livro esteja chamando a atenção é porque os brasileiros estão passando por um processo diferente agora, né? Como nós dizíamos hoje à tarde, não há mais a impunidade, né? A impunidade tem sido julgada, né? Tem sido avaliada. Isso tem um impacto nessa nossa cultura republicana, que de alguma maneira se pautava na ideia de que quem rouba pouco é ladrão e quem rouba muito é barão, que talvez isso esteja mudando um pouco, né? Então, enfim, quem sabe, como a gente diz no livro, não tenham novidades importantes para a gente anotar. É, porque você pensa, a gente estava falando isso hoje de tarde, eu acho que é bem legal isso que a gente falou de tarde, assim, acho que é uma coisa que nós trabalhamos hoje, que é o fato de que você tem uma permanência. Então, se você olhar a questão, por exemplo, das empreiteiras com o poder público, isso está onde? A origem disso está lá no Juscelino, né? Vai se desenvolver na ditadura, mas começa com o Juscelino. Qual que é a novidade hoje? Que o corruptor está indo para a cadeia. Né? Isso é novo na história do Brasil. Embora a relação das empreiteiras com o Estado e as consequências disso para algumas empreiteiras é antiga. Mas o fato dos corruptores estarem indo para a cadeia é uma coisa nova. Então, acho que a gente pode pensar nessas duas coisas. Né? É um resquício de um começo de uma mudança, talvez, no pensamento sabe, né? que vem sendo engessado esse tempo todo. E nessa cultura, né?